Como é que faz esse tipo de serviço, pá? Tenho aqui uma cena para... Sim, então o que é que se passou? Pá, é esta merda que está aqui. Foda-se, o que é isto, pá? Esse cacai não meteu-se no nosso caminho, temos que... O que é que aconteceu? Não despojes neste gajo. Tu estás a dizer que estás morto? Está morto. Está fixe? Este aqui como é um farol, pá. Não sei ter abandonado... Mas quem é o gajo? Pá, é um parolo, não interessa.
Pronto, era o que eu estava a fazer em tanto dia. Sua puta!